Beleza, aqui é o Henrique Games, está começando mais um vídeo aqui no canal. E eu vou fazer um vídeo um pouco diferente aqui. Eu vou fazer um vídeo de como desbloquear o som de teste. Vocês devem estar perguntando: ai, Henrique, todo mundo já fez vídeo de desbloquear o som de teste. Galera, não tô copiando nada, só quero ajudar vocês, por causa que os garotos são ingleses e aí ninguém entende, sabe? Então vamos começar aqui. Primeiro a gente tem que ir no modo sem salvar. Vocês podem escolher qualquer um personagem. Eu prefiro com o Sonic. Aí depois você escolher qualquer negócio, qualquer letra da série, tem os dois dedos pressionados aqui. Aí você espera. Aí desbloqueia o som de teste. Aí você vem aqui no som de teste e vai aqui no som de teste. Aí depois aí eu coloco no 4. Aí quando dá um barulho de janela, quer dizer que você já desbloqueou o modo debug. Aí você pode qualquer fase. Eu prefiro Aquatic Run. Aí depois, quando você apertar no fone de Discord, vai ficar isso aqui. Então, eu não posso assim, sabe? Então, tchau, galera.